E aí galera, beleza? Olha, vou filmar mais uma casa lá, ó, que parece um castelo. Olha que lugar lindo, rapaz. Magnífico, né? Estamos aqui na Suíça, hoje dia 28 de agosto, domingão. Estamos passeando aqui pelas vinhas. Olha só. Os pezinhos de uva carregadinho. Olha ali. Olha quanta uva. Bonito pra caramba, né? Olha que lindo. O sol tá se pondo lá na montanha. Já é quase 8 horas, mas ainda tem sol. E quero que vocês dêem uma olhada na beleza dessas vinhas aqui. E lá em cima provavelmente é a casa de um dos produtores de vinho, né? Tipo um castelo. Aí. Mas é claro que eu vou pegar. Que não liga não. Não, brincadeira. Eu vou comprar ali na frente. Aqui não se faz essas coisas. É bonito. Beleza, galera? Aprecia a paisagem. Olha que coisa mais linda. Ô, Chico bacanizado, hein? Olha só. Dá um joinha no vídeo se vocês gostou. Olha quanta uva. Lindo, né? Estamos aqui pertinho de Aigle, na Suíça, perto de Montreux. Beleza?